Carlos, como é que você reage a cantadas machistas que você, eventualmente, deve receber também nos seus shows? Olha, eu faço passar vergonha. Se é no show, uma vez um cara babaca começou a falar que queria introduzir o dedo sujo dele na minha vagina, no meio do show, eu cantando, e ele, eu, me deixa pôr o dedo, me deixa pôr o dedo. Eu parei, eu só falei, o que você falou, seu merda? Ele falou, ah, okay. Não, não, eu tava brincando. Eu falei, não, não tava brincando, não, tira esse bosta daqui. Mas antes, peguei uma garrafinha d'água, molhei ele, joguei na testa dele e humilhei ele. É assim que a gente tem que fazer com esses caras. Mara, a gente tinha trazido ele aqui, mas acho que nem é o caso. E as mulheres do Brasil querem ver na prática como Carol Conká se defende de machistas. É o quadro Respostas Feministas para Homens de Regata. Vem pra cá, Marcão e Furlan. A gente tá aqui normalmente e homens vão chegar na gente. Como a gente reage a isso? Ai, amiga, muito legal. Cara, tô muito feliz hoje. Opa, também. É, ó. Quê? Seu lalá no seu cli-cli rola um popô? Enfia tua mão no teu cucu, babaca. Tá de patins, irmão? E aí? Beleza? Ouvi dizer que você é vegana. Quer tirar um espinafre do meu dente? Bom, se você ouviu dizer, quer dizer que você não é surda. Então se eu falar, a polícia vai até destruir na tua cara, babaca, você vai ouvir, seu merda. A mulher pode fazer o que ela quiser. Se ela quiser, não depilo mesmo. Eu tenho franjão. Toma ali, vem capilar, querido. Beleza. Ó. Eu sei que você gosta no fundo. Você gosta aí no fundo, bem no fundo. Bem no fundo da tua cara, da tua alma. Já falei pra você sair daqui. Porra, mas assim, eu fico 30 minutos lá embaixo. 30 minutos ainda é pouco, desfeita essa língua mexeu com todas. Sabe por que você não vai conseguir o fundo? Porque tapando alcança o teu babaca. Largou o patins dessa vez. Largou o patins. Sabe o que mais que é com K? Teu cu. Meu clitóris. Meu clitóris é com K. Tem várias paradas maneiras. Várias paradas maneiras. Você legal. Não tem nenhuma delas. É. Valeu. Valeu. É. E aí, gata? Quer tomar banho de mangueira? Bom, aqui eu só vi uma torneirinha. Depilação tá em dia? Meu filho, se eu mostrar o tamanho do meu pelo, você vai ficar puto, fica maior do que o teu pau. Ai, cara... E aí, você gosta de churrasco? Gosto. Posso te encher de carne. Calma que tá vindo. Tua picanha não faz jus à minha maminha. Ai, cara, ridículo, né, cara? Tipo, só tem ridículo, cara feio sempre. Aqui, tipo, babaca. Ridículo, mano.